De Latino, Mr. Olímpia Brasil. Tô aqui com campeão overall e mais novo IFBB Pro, Vitor Lima. E aí, Vitor, qual é a emoção? A emoção é enorme. É como eu falei para todas as pessoas, parece que eu treinei todos os anos da minha vida para esse momento. E eu faria tudo de novo, sabe? Bodybuilding não é um esporte fácil, mas é a minha vida, é isso que eu amo fazer. E como eu falei, independente de qualquer resultado que acontecesse hoje aqui, o que me conforta é que eu ia saber que amanhã eu ia estar treinando, correndo atrás de um novo sonho ou do mesmo sonho. No caso agora é um novo sonho, porque eu tenho um cartão profissional. Então era só uma questão de tempo, se não fosse agora ia ser daqui um mês, dois meses, dois anos, três anos, porque eu nunca ia parar até conquistar isso. Isso é um objetivo na minha vida e hoje eu agradeço a Deus primeiramente por estar concretizando essa bênção na minha vida. Victor, a gente espera, prepara para ser o melhor, mas você estava esperando vir um overall num evento tão importante como esse, a primeira vez aqui no Brasil. Você é o primeiro overall, o primeiro pro feito num Mr. Olímpia no Brasil. Isso você entra para a história. Exatamente. Eu penso de uma maneira assim, um evento dessa magnitude, desse tamanho, o atleta que se prepara não pensando em ser overall, ele não merece estar aqui. Porque o atleta, ele tem que ter essa ambição dentro dele. Isso não é arrogância, é confiança. O atleta tem que confiar no trabalho dele, tem que confiar nele mesmo, porque senão quem que vai confiar, se não for ele mesmo? Então eu falo que eu sempre confiei muito no meu trabalho, confiei muito nos meus patrocinadores, no meu treinador, que é o Patrick Tour, e eu tinha convicção que eu ia fazer um ótimo trabalho e eu ia entrar no melhor físico da minha vida. Resultados são consequência, e a consequência foi a melhor possível, IFB Pro. Victor, pessoal, seguir vocês nas redes sociais, Instagram. Vitor_Lima92, eu agradeço a todos que já me seguem, me mandam mensagens positivas, energias, me mandam solicitações, mensagens falando que eu motivo vocês, enfim, esse é um trabalho que eu tento fazer mesmo, porque na minha concepção, vocês aí que estão aí, todo mundo, pode ser o que quiser na vida, seja um ótimo bodybuilder, um ótimo empresário, um ótimo médico, basta você seguir o caminho, depende só de vocês. Para finalizar, faz um pouquinho da sua apresentação aqui para me dar. Minha apresentação como? De pose. Victor Lima, campeão overall, mais novo IFBB Pro. Mr. Olímpia Brasil, cobertura MD Latino. Isso aí, valeu galera, muito obrigado. Nunca cedeis por vencido.